Antiga revista Desfile. Vamos ver se tem o ano aqui, que eu esqueci até de ver o ano. Mas essa não tem não, da editora Bloch. Deve ser dos anos 80 também, começando nos 80. Olha como as revistas eram maiores, bem maiores do que as revistas de hoje, né? Para economizar papel e caber na bobina certinha, não desperdiçar papel. O pessoal mudou o tamanho, né? Olha só, eu acho super interessante. Olha só a moda como era, né? Revista feminina da época. E eu acho tão bonito, interessante. As embalagens, elas eram todas bem cilíndricas ou bem quadradas. É bem legal e interessante. Olha só como eu me lembro como foi a minha infância. Você ia em algum lugar que tinha revistas e você acabava de alguma forma que você tinha que anotar alguma coisa ou fazer trabalho para a escola. Eram assim as revistas. Olha só como era. Era bem cilíndrico mesmo, né? Isso é marcante na minha vida. Depois você começa a ver que as embalagens vão se modificando, vão se tornando cada vez mais com formas diferentes, né? Olha aí os jovens como eram. Parecem as senhoras de hoje que se vestem assim, né? Eram os jovens aqui, era a juventude, as moças todas novinhas, ou com 20 e pouquinhos anos. Ó. Aqui você tem filmes. É, os filmes vinham assim, ó. Não tinha playlist de. Não tinha nem internet. Não existia Amazon Prime, não existia Disney Plus, não existia nada aqui, ó. Era assim que vinha. Você comprava revista e vinha aqui, ó. Propaganda do Calton, um raro prazer. Olha ali, ó. Legumes Nestlé. Olha aqui um Capitão América, um escudo tipo de Capitão América. É, essa papinha que eu comi quando era criança, os potinhos eram assim, ó. Lá nos anos 70, quando eu nasci. Olha só que bonito, eu acho tão bonito, tão interessante. Dá seu like aí pra você me incentivar, pra você incentivar o meu canal, pra que eu possa trazer mais vídeos e fazer meus desenhos animados. Eu sou animador, faço desenhos animados. Olha essas cestinhas aqui, que vinha na minha casa, tinha essas cestinhas. Cada like que você der, você me incentiva a fazer mais.